A TV Globo foi fundada no dia 26 de abril de 1965, às 10h45, com transmissão do programa infantil Unidunité. Também estava na programação nesse dia a série infantil Capitão Furacão e o telejornal Teleglobô, embrião do atual Jornal Nacional. O ano de 1965 foi marcado por uma série de eventos significativos em todo o mundo. No campo político, os Estados Unidos intensificaram sua presença na Guerra do Vietnã, enviando um grande contingente de soldados para a região, o que ampliou ainda mais a polarização e os conflitos naquela área. Enquanto isso, no Brasil, o país vivia sob o regime militar, instaurado em 1964. O governo militar consolidava seu poder, promulgando atos institucionais e reprimindo os comunistas, que vinham na forma de oposição política. No campo cultural, os anos 60 foram marcados por movimentos de contestação e busca por liberdade de expressão. No Brasil, surgiam movimentos musicais como a Jovem Guarda, capitaneados por Roberto e Erasmo Carlos, além da Vanderléia, e a Tropicália, que traziam novos sons e ideias para a cena cultural do país. Foi também nesse ano de 1965 que a Monark lançou sua nova bicicleta barra dupla, a BR-65, que tinha um quadro totalmente diferente dos modelos anteriormente divulgados pela empresa. Falando agora sobre as novelas, na TV Excelsior, no dia 19 de abril, estreava no horário das 19h30 a novela Vidas Cruzadas, onde o personagem Henrique Varela, um marginal procurado pela polícia, assume a identidade de Bruno Vieira, seu sósia, morto em um acidente. Os conflitos se aceleram quando Varela vai viver na casa de Bruno, passando-se por ele perante sua família, só que o lar está em total desajuste. No mundo dos automóveis, com o sucesso do primeiro Ford Mustang em 64, Lia Coca, gerente da Ford, buscou a expertise de Carroll Shelby para transformar o Mustang em um verdadeiro carro esportivo de alto desempenho. Em 27 de dezembro de 65, o primeiro Shelby Mustang, um Shelby GT350, fez sua estreia pública. Em 16 de setembro de 65, a empresa brasileira de telecomunicações, a Embratel, era fundada pelo presidente Castelo Branco. Outra empresa que também foi inaugurada em 1965 foi a TV Globo, no dia 26 de abril, no Rio de Janeiro. Fique agora com mais um vídeo do nosso canal. Lembrando, não se esqueça de curtir e compartilhar. Olá amigos, sejam todos muito bem-vindos ao nosso novo vídeo. Dessa vez estamos no ano de 1965. Pois é, a nossa intrépida máquina do tempo não para. Chegou agora nesse ano maravilhoso do nosso país. Vamos ver os fatos que marcaram esse ano de 1965. No dia 26 de abril, era inaugurada a Rede Globo de Televisão no Rio de Janeiro. O ano em que a TV Globo foi fundada, 1965, é considerado como o ano da transição para a década de 60, tamanha sua importância. A chamada Revolução Cultural, que teria o auge em 1968, já começava, tanto na música quanto no cinema e nos costumes. O feminismo, a briga pelos direitos humanos e outros movimentos libertários aconteciam no mundo, e ao mesmo tempo em que os regimes militares ganhavam força na América Latina, como a do Brasil. No dia 16 de novembro, era lançada a sonda soviética Venera 3, que alcançava Vênus no dia 16 de fevereiro de 66, mantendo contato radiofônico com a Terra. Tornou-se o primeiro objeto terrestre a pousar em outro planeta,
embora este pouso não tenha sido controlado. No dia 24 de janeiro, morria em Londres Winston Churchill, estadista e político inglês, famoso pela sua atuação como primeiro-ministro durante a Segunda Guerra Mundial. No dia 21 de fevereiro, o ativista dos direitos humanos americano Malcolm X era alvejado mortalmente por extremistas muçulmanos durante um discurso no Audubon Ballroom de Manhattan, em Nova York. Foi também em 1965 a decretação do Ato Institucional número 2, que retoma as cassações, extingue os partidos políticos, impõe eleições indiretas para presidente, atribui a este o poder de decretar estado de sítio sem consulta prévia do governo, intervir nos estados, fechar o Congresso, demitir funcionários e emitir atos complementares e decretos-lei. Elis Regina inaugurava a música popular brasileira em 65, quando interpretava Arrastão, música feita por Vinícius de Moraes e Edu Lobo. O movimento é consolidado no Festival de Música Popular Brasileira da TV Record. O comportamento da sociedade sem dúvida influenciou a moda. Assim, é nessa altura que surgem as roupas unissex. Exemplo disso era o smoking feminino. A minissaia, entretanto, era a principal marca da década de 60. Falando agora sobre as novelas, estreava no dia 19 de abril na TV Excélsior a novela Vidas Cruzadas. A trama girava em torno de Henrique Varela, o marginal procurado pela polícia que assume a identidade de Bruno Vieira, seu sósia morto em um acidente. Os conflitos se aceleram quando Varela vai viver na casa de Bruno, passando-se por ele ante a sua família. Só que o lar está em total desajuste. Quem estreava suas novelas na época era a TV Globo. A produção da TV Globo de São Paulo da época da compra da TV Paulista lançava a novela Marina, única novela da Globo da atriz Maximira Figueiredo, primeira novela da Globo do diretor Turíbio Ruiz e Lúcio Meirelles. Agora chegou a vez de conhecer as músicas mais tocadas no ano de 1965 nas rádios de todo o país. O quê? Só o que não quer que a tostina dizer que é gostoso? Não. O waffles, o leite, o queijo, carícia, tudo cracker, rosquinha de coco, sanduíche, salsicha, Maria. Vocês não entenderam? Vamos começar tudo de novo. Cream cracker, goiaba, milho, leite, sabor. Desculpe, mas já soltou o breque de mão? Isso, com calma. Solta a embreagem devagar. Não tem importância, dê partida novamente. Não, não, põe um ponto morto primeiro. Não, assim não. Você já imaginou se não fosse um Volkswagen? E agora vamos aos destaques do ano de 1965 com relação ao mundo automobilístico no Brasil. A história da Puma se inicia em 1964, na cidade de Matão, no interior de São Paulo, quando um grupo de aficionados por automobilismo, liderados por Rino Malzoni, resolvem criar um automóvel esportivo. Já em 1965, os primeiros protótipos do GT Malzoni eram expostos. Mais tarde, esses carros viriam se chamar Puma, ainda usando a mecânica DKV. O Simca Presidente foi a versão luxuosa do Simca Chambó. Tinha calotas raiadas, tipos da Maserati 250F, pneu step atrás do porta-malas, cores exclusivas e bancos de couro. Recebeu em 1965 o motor V8 do modelo Tufão.
O Aero Willis de 65 ganhava melhorias em suas linhas com uma nova traseira, mais baixa e com novos desenhos de lanternas, além de novos contornos do farol. Outras remodelações viriam nos frisos, além de exclusivas opções de cores e padronagem dos bancos e câmbio de quatro marchas sincronizadas. Em finais de 1965, para uma frota nacional de mais de 2 milhões e 100 mil veículos, 58% destes já eram nacionais. Em 1965, a FNME deu mais atenção à rede de assistência e à produção de peças de reposição, com impacto positivo sobre a venda de carros, que subiu de 388 unidades para mais de 1.115 unidades. Em 1965, a Volkswagen foi a primeira montadora nacional a inaugurar um centro de desenvolvimento, pesquisa e design. Com o objetivo de criar novos produtos, a marca lançou projetos como Karmann Ghia, da alemã Karmann Ghia, o Coupé SP, o Hatchback Brasília, lançados ao longo da década de 70. Em 65, a Wehrmacht lançou o Belka Rio, em homenagem ao quarto centenário da cidade do Rio de Janeiro, e os carros passaram a ser equipados com o sistema Lubrimate, que dispensa a mistura óleo e gasolina direto no tanque. E agora vamos ao ranking de venda de carros do ano de 1965. O ano não teve grandes mudanças, com o Fusca permanecendo em primeiro lugar, seguido pelo Aero Willis e da Volkswagen Kombi, que voltava para a terceira posição. O destaque negativo do ano ficava por conta do Toyota Bandeirante, que caiu 65% em relação ao ano de 64. Agradecemos aos gentis amigos por terem assistido até aqui nosso vídeo. Não esqueça de curtir e compartilhar. Se ainda não for inscrito no nosso canal, se inscreva. E até o próximo vídeo, pessoal.